aí pessoal, tudo bom? Segunda-feira, mais um dia de oficina se iniciando aí. E já temos aqui na oficina um Honda Civic 1.7 2002. Deixa eu ver o ano certo desse carro aqui. Mas é 2002, 2003, por aí. 2006 1.7. Esse carro teve aqui na oficina semana passada, fizemos um orçamento, o cliente aprovou, porém ele falou só posso levar na segunda-feira e aí eu deixo o carro tranquilo e vocês fazem a manutenção. O carro vai fazer uma manutençãozinha caveira, ele quer tirar vazamento, barulho de suspensão, freio que tá ruim. Nós vamos trocar aqui os coxins de amortecedor, já foi, né, ó. Dá pra ver aí que estourou. Tá vendo aqui, ó? Ele estourou. Já levantou até a haste do amortecedor aqui, ó. Vai trocar a coxinha de amortecedor dos dois lados. Vai trocar os amortecedores. Tem bieleta ruim, ele quer trocar também. Tem um vazamento aqui na tampa de válvulas. Tem vazamento nessa tampa. Tem vazamento no cárter. Mas antes de sair desmontando tudo, eu quero colocar a nossa Maria Fumaça aí e ver se tem mais algum outro ponto de vazamento aí que nós não conseguimos identificar visualmente. A maquininha vai nos revelar se tem mais algum ponto e aí sim eu começo a desmontagem aí desse Civicão. Na bomba hidráulica aqui também tem um vazamento, ele tá espalhando o óleo tudo lá para baixo. Ele tá limpinho assim, tá bonitinho, porque o dono mandou lavar esse carro inteiro. Mas vaza bastante dessa bomba. Nós vamos remover, fazer a troca dos reparos completa. E aí vocês vão acompanhar no vídeo, beleza? Então, bora para mais um videozinho aí. E vamos montar nossa Maria Fumaça. Aí, pessoal. Maria Fumaça tá aqui, ó. Tá injetando fumaça para dentro do motor do Honda. E não sei se vocês vão conseguir ver aí no vídeo a fumacinha saindo aqui, ó, da tampa de válvula do Honda. Aqui por trás também sai bastante fumaça. Então nós vamos começar a desmontagem aí. Maria Fumaça quebrando o nosso galho aí, ó. Civicão já desmontado. Já tirei semi-eixo, nós vamos colocar essa coifa. Já não tinha mais nada, né? Isso aqui nós vamos dar um talento, vou tirar toda essa graxa velha. Substituir aqui a guarnição, graxa nova. A mesma coisa vai ser feita lá na tulipa. E quando a gente desmonta um carro é complicado, né, pessoal? A gente sempre vai achando alguma coisinha aí. Pastilha, não tinha mais nada. Já providenciei pastilhas novas. Correia, olha o estado da correia. Já pedi também correia nova. Aqui o amortecedor já desmontado. Coxinha de amortecedor já foi substituído algum dia aí. Tem uma marca ali, ó. Não sei de que fornecedor que é, mas aqui já foi trocado algum dia. E o coxinha é Tenacity, tá? Aqui, ó. É da Tenacity. Não sei se vai dar pra ver aí. Tenacity. E olha o que aconteceu com o coxinho. Ele estourou o miolo. O rolamento de coluna já não existe mais. E isso é um assunto que eu venho batendo na tecla. Já gravei acho que uns 2 vídeos falando disso. Coxinha de amortecedor nenhum presta mais. Nenhum.
Eu coloquei esse Tenacity numa CRV de um cliente nosso, eu preciso até ligar para ele para ver como que tá. Mas cara, tá difícil de trabalhar com coxinha de amortecedor. Eu particularmente prefiro que o cliente me forneça, porque eu sei que vai dar problema e ele vai me pagar outra mão de obra para trocar. Tenacity, que até então para mim era uma marca excelente. Eu vou perguntar pro dono do carro, mas eu não sei se é muito velho esse coxim. Ele tem cara de ser novo. Ele estourou o miolo, rolamento de coluna voou. Ou seja, já foi o vinagre, como diriam, né? Mas vamos ver o que a gente consegue aí. E temos tentando outras marcas até achar alguma coisa que chegue aí ao original, né? Próximo pelo menos. O kart já tá aqui, tá limpo, tá lavadinho, o Dudu já deu um talento. Um detalhe. O cliente me questionou, ele disse que o ar-condicionado desse carro não estava gelando. E aí na desmontagem eu descobri aqui o que está acontecendo. A mangueira aqui, ó, o caninho do ar-condicionado estava encostando na polia e a polia comeu. Por isso que vazou o gás e não está funcionando. O Dudu tá lá dentro, eu vou mostrar para vocês aqui. Ele tá dando um talento nas peças lá, a cara dele de curioso. Aí, o Dudu tá dando mó grau nas peças. Olha lá, ó. Isso aqui tava assim, tá? Até os parafusos, ó. Ele vai dar um talento. Isso aí, pessoal. Aquele talento padrão. E aí, pessoal, continuando o vídeo aí do dia a dia de oficina, essa semana. Hoje é quarta-feira, 3 dias que o Civic tá aqui, ó, no elevador, esperando peça. Dificuldade de achar peça desse carro. Todas as peças que eu pedi pro meu fornecedor vieram erradas, todas tiveram que trocar. Correia de acessórios veio errado, uma coifa homocinética veio errado, bieleta veio errado. Enfim, agora nós estamos aguardando um outro fornecedor mandar um par de amortecedor dianteiro que está faltando. E o cliente ficou de me fornecer a bomba hidráulica, que a bomba hidráulica dele tem vazamentos. E aí ele ficou de me fornecer, eu estou aguardando aí. 3 dias de um carro ocupando um elevador. Até onde vale a pena fazer determinado serviço? Vale a pena? Vale, claro. Todo cliente é bem-vindo, a gente quer fazer. Mas tem alguns carros que eu já estou recusando aqui na oficina por isso, por conta da dificuldade de se achar peças. E estamos aí, vamos aguardar, ver o que vai dar. Aqui também eu já troquei a coifa, agora o autopeça mandou a correta, essa aqui era do cliente. Já lavamos aqui a tulipa, né, o copo, a trizeta. Coifa colocadinha aí bonitinha, lacrada, esse é o padrão nosso aí. Ali na rampa um Clio, Cliozinho aí também tá dando um talento, trocando os amortecedores, kit batente, coxinha de amortecedor. Vai trocar aqui também a alavanca do freio de mão que está com problema aqui, quando você puxa ela desce. A nova já chegou, tá aqui ó. Vamos montar lá no Cliozinho. Tá trocando também. O Cliozinho tá trocando bieleta, pastilha de freio. Tá dando uma revisãozinha geral. Colocou 2 pneus novos. Chegou agora também um Civic, um outro Civic, agora um New Civic, para diagnóstico de barulho roncando, né? Provavelmente aí rolamento de roda. E vamos continuar aí na semana do dia a dia de oficina. Pessoal, hoje é quinta-feira e hoje, agora, são 12:30, agora que chegou os amortecedores do Honda. Nós já fizemos um New Civic, um Peugeot 307, um Peugeot 308, fizemos também uma revisão geral de suspensão e freio de um Renault Clio. Esses carros já vieram, já mexemos, já entregamos.
e nada de sair o Civicão. É complicado, né, pessoal? A gente fica preso aí por conta de uma peça, atrapalha o cliente, atrapalha a oficina mecânica e é isso. Dia a dia de oficina é isso aí, essa dificuldade diária aí com peças, isso quando não vem porcaria. Eu vou falar de uma das peças aí, que é o próprio amortecedor. Muitos clientes têm me questionado, perguntando por que eu estou deixando de trabalhar com a COFAP. Eu tenho pego alguns carros aí que estão dando problema, e aí eu vou mostrar para vocês o porquê que eu estou evitando trabalhar com COFAP nos amortecedores. Só por isso aqui, ó. Os amortecedores do Honda estão aqui, Turbogás, COFAP, tudo bonitinho. Olha de onde vem isso aqui, ó. Tá vendo aí? Made in China. E eu peguei já um caso aqui, foi um Prisma. Nós montamos os amortecedores, kit de batente, coxinha de amortecedor, tudo novinho, tudo bonitinho, coxinha Axios. E aí a gente tem costume de dar uma volta com o carro para ele dar uma sentada e eu coloco na rampa para fazer o alinhamento. Quando eu fui colocar a garra do alinhamento, eu vi um escorrido de óleo, já estava estourado o amortecedor. Então eu tenho evitado trabalhar com a linha chinesa da COFAP, tá? Nesse caso aqui eu nem sabia que ia vir amortecedor chinês. Já foi difícil de achar amortecedor para esse carro. E agora que chegou, vieram os chineses. Nós vamos montar, tem 2 anos de garantia. E vamos ver o que vai dar. Na sequência aí nós vamos colocar esse i30 no elevador. Nós vamos trocar a bandeja da suspensão do lado esquerdo, que uma roda está mais para trás que a outra, e aquela Fiat Toro lá que está aquecendo. Aí eu vou mostrando para vocês aí na sequência do vídeo esses outros serviços aí, tá bom? Agora eu vou montar o Honda, finalizar essa parte de amortecedor. Ainda tá faltando a bomba hidráulica que o cliente não tá encontrando. Seguimos aí na saga do Civicão. Sexta-feira é dia de encerrar a semana aqui na oficina, dia de limpeza, dia de colocar a casa em ordem, para segunda-feira começar todo vapor. Aqui, o Civicão, eu finalizei ele agora, demorou também para chegar a bomba hidráulica, mas o cliente providenciou uma nova, já está aí no lugar, bonitona, instalada e funcionando. Agora o Civicão ele tá só em testes para a gente ver se sana o vazamento de óleo, e aí é só entregar para o cliente. Esse carro aí foi uma saga achar peça, mas deu tudo certo no final, graças a Deus. Hoje eu já tirei vazamentos de água de um Fiesta, tá ali fora, eu estou observando o funcionamento dele. Nada fora do normal, né? Fiesta com vazamento de água. Mas tá pronto, tá também em teste. Aqui uma doblozinha, motorzinho Fire com vazamentos de óleo. Vazamentos na tampa de válvula, anel de vedação aqui do suporte da bobina, na tampa de óleo. Já vamos fazer rapidinho, que esse aqui é mamão, como diriam. Aí eu tava aqui desmontando esse carro e, como um bom observador, percebi que tá na hora de trocar a correia dentada. Olha o estado dessa correia dentada. Já tá na hora, aliás, já passou da hora, né? Agora eu vou ligar pro cliente lá, passar o orçamento e vamos ver se ele aprova. Uma situação dessa aí acontece muito na oficina e às vezes o cliente não entende, ele acha que o mecânico está condenando o carro dele. Não é isso. Na verdade, você está executando um serviço e acaba observando que precisa ser feito outro tipo de serviço no carro.
Eu acho assim que por um lado isso é bom para o cliente, entendeu? Porque se uma correia dentada dessa, por exemplo, quebra, o prejuízo é muito maior. Tem que fazer um cabeçote por conta de uma manutenção preventiva. E eu tô aqui desmontando, já observei, eu vi que a correia tá na hora e eu vou passar para o meu cliente. Eu não exijo nada, não falo para ele, você tem que trocar, não, aqui é de boa. Eu falo, ó, tá assim, você quer fazer hoje faz, não quer fazer hoje faz depois, mas o cliente já sai daqui ciente de como tá o carro, certo? E para o vídeo do dia a dia da semana que vem, já tem aqui uma Fiat Toro, motor 1.8, 16 válvulas. Opa, cadê o motor? Só ficou o bloco aí no lugar. Pessoal, queimou junta de cabeçote essa aí. Já tá aqui, ó, o Gustavo já removeu o cabeçote, já tá na bancada, vai seguir para retífica. Eu agora vou começar a ir atrás de peças para ela, bomba d'água, conjunto de junta, né, do kit de retífica, parafusos de cabeçote. Eu sei que não vai ser fácil achar coisa boa, mas já vou começar agora a procurar as peças. Esse carro não fica pronto hoje, não tem nem como, então ele vai ficar para o vídeo da semana que vem. Essa semana aí é praticamente isso. Não teve nenhum carrinho assim absurdo, coisa mirabolante, mas é isso aí, mostrar o dia a dia de uma oficina mecânica é isso. Beleza? Daqui a pouco eu volto mostrando a Doblo finalizada. Valeu? Pessoal, quero finalizar o vídeo do Honda aí, porque até na hora de terminar o carro, de entregar, esse carro deu novidade. Esse finalzinho aqui, eu quero deixar de alerta para os nossos amigos mecânicos aí. Serve de dica, de lição, aprendizado. Terminei o carro, finalizei tudo bonitinho, e no ato de entregar o carro, o cliente, isso ontem, tá? Ontem o cliente veio buscar o carro e no ato de entregar, ele não olhou nada do que eu fiz. Que eu troquei os amortecedores, os kits de batente, coxinha de amortecedor, bieleta, pastilha de freio, tirei vazamentos, mexi em coisas que não estavam no orçamento, eu fiz a mais. Tirei e coloquei o coxim do lado direito que ele já tinha guardado no carro, não cobrei a mão de obra disso, enfim, fiz outras coisas que não estavam no orçamento. Dei um talento ali no motor, aquele silicone em spray da Vurt, limpei tudo para entregar no padrão safety car. Porém, teve um detalhe. Quando eu fui desmontar esse carro, eu liguei para ele, eu mandei uma mensagem, aliás, de voz, e falei assim: ô Júnior, o nome dele é Júnior, ô Júnior, seu carro tá com um parafuso de roda, eu não sei se você trocou recentemente as rodas ou não, o que aconteceu. Um deles colocaram espanado a porca e ele comeu a rosca do prisioneiro, ele não solta. Aí ele falou: não, tudo bem, e agora? Eu falei: então, eu vou tentar soltar, porém vai quebrar o prisioneiro. Ah, não, tudo bem, beleza, então, tô ciente. Ele finalizou. Aliás, eu mandei a mensagem, ele não viu a mensagem que eu chamei e ele me retornou na ligação. Então, beleza, e eu toquei o serviço. Tirei, realmente quebrou. Tentei soltar na mão, ele não soltou e já veio e quebrou. Tudo bem, até aí isso acontece porque muitas vezes as pessoas vão colocar a porca e ao invés de vir rosqueando na mão, a pessoa já vem com a máquina direto, então ela prende ali de uma forma que não sai mais. Tá bom, toquei o serviço, deu todo aquele rolo, amortecedor que vem errado, é isso que vem errado, aquilo que não dá certo, é isso que não dá certo, tudo bem. E aí eu montei o carro e ontem ele veio me questionar, ele falou: e aquele parafuso lá vai ficar sem? Eu falei: então, lembra que eu te falei que para eu trocar aquele parafuso, eu ia precisar tirar o cubo fora, e quando nós removêssemos o cubo, talvez quebraria o rolamento. Como você disse que não queria ter muitos gastos além daquele orçamento fechado,
Eu falei para você que não ia mexer com isso, para não ter que comprar um rolamento. Que senão seria um rolamento, prisioneiro e uma porca. O prisioneiro e a porca, tudo bem, é barato, dá 10, 12 reais, mas o rolamento eu achei por 390 reais, é caro. Tá com 3 parafusos lá, por enquanto dá pra segurar um tempo aí. Ah não, mas eu não quero ter mais esse prejuízo, eu acho que quem tinha que trocar isso aí era você. Mas como assim? Não fui eu que gerei o problema. Não, mas meu carro entrou com 4 parafusos, eu quero que saia com 4 parafusos da oficina. Vocês entenderam a sacada? Não fui eu que gerei o problema. Ele entendeu que não fui eu que gerei o problema. Mas como entrou com 4 parafusos, ele queria que saísse com 4 parafusos. Aí eu questionei e falei assim, bom, peraí. Então você queria que eu fizesse o quê? Aquela hora que você me ligou, que a gente conversou, você queria que eu tivesse falado assim, então vem aqui você soltar o parafuso? Ele falou, você tinha que ter me avisado e eu vim aqui e aí eu decidia o que eu ia fazer, se eu deixava você quebrar ou eu tirava e quebrava. Então quer dizer, eu expliquei para ele a situação, aí eu quis agilizar porque ele estava no serviço, já estava longe, quis continuar o serviço, expliquei o que ia acontecer e ainda eu tô errado. Aí nessa eu não quero ficar questionando por quê. Porque tem um padrão aqui na Safety Car, a gente segue um padrão de qualidade. Eu expliquei para ele, a oficina é meio que um hobby meu, eu tô aqui mais porque eu gosto, entendeu? Eu tenho outras fontes de renda e eu gosto de executar e entregar o serviço num padrão de qualidade. Se o cliente não está satisfeito, não tem problema, que não foi eu que gerei o defeito, eu vou resolver. Pois bem, o carro ficou aqui, hoje cedo eu já resolvi, já trocamos, tá com os 4 lá no lugar, não fui eu que estraguei. E agora ele me ligou, questão de uns 10 minutos atrás, ele me ligou, cara, andei conversando com umas pessoas aí, liguei para um, liguei para outro e realmente todo mundo falou que quem tá errado sou eu, que você não gerou o problema, você foi soltar uma coisa que já tá ali com o problema instalado e ocasionou a quebra ali. Realmente você tem razão, eu vou pagar o que você teve de gasto. Aqui não, irmão, sabe por quê? Porque aqui, é Safety Car, e Safety Car tem um padrão, tá? Só que aqui também eu não faço mais serviço para ele. Da mesma forma que o cliente ele tem direito de escolher onde ele vai arrumar o carro, eu como proprietário tenho o direito de escolher para quem eu vou arrumar carro, porque aqui é um padrão que é difícil dele arrumar de novo. Eu expliquei isso para ele ontem, eu falei, eu não vou fazer mais serviço para você, porque eu não gostei da sua atitude, o jeito que você já veio direto naquele defeito e já falando, não, eu quero que você arruma, porque foi você que quebrou. Não fui eu que gerei o problema, mas ele quer que eu arrume, mas tudo bem. Eu expliquei, o padrão que eu trabalho, pelo menos aqui e nessa região de São Paulo, você não encontra mais. Isso eu garanto que não encontra. Oficina que pega os parafusos de pinça, limpa, passa graxa de cobre para ter um deslizamento melhor. Oficina que se preocupa com a estética ali para deixar tudo bonitinho para o cliente, que lacra todos os parafusos que mexe. Não vai achar não, é muito difícil, é muito raro. Oficina que torqueia a vela, não vou nem continuar aí porque eu tô falando, mas é por desabafo e para deixar um alerta para os amigos mecânicos. Cliente esperto tá lotado, então vocês fiquem ligados, fiquem ligeiros, documenta tudo, arquiva tudo. Eu tenho no meu computador, eu crio pastas. Então, por exemplo, o motor de um carro que eu estou fazendo, eu vou tirando foto, vou arquivando e vou documentando tudo. E depois eu jogo tudo numa pasta com o nome da pasta é a placa do carro. Se um dia futuramente eu tiver um problema, eu falo, opa, vem aqui. Vamos abrir o seu arquivo e vamos ver o relatório de tudo. E esse carro eu devia ter filmado eu tirando o parafuso para mostrar para ele hoje. Mas tudo bem. Já está feito, já está arrumado. E fica esse alerta aí, quanto mais a gente tenta agradar os clientes,
mais aparece cliente espertinho querendo ganhar em cima da gente. Então, claro, tem clientes, maravilhosos. Eu, inclusive, agora acabou de encostar um cliente aqui, porque a gente trabalha com muita indicação, graças a Deus. Acabou de encostar um cliente aqui, ele chama Sérgio, ele tem um Agile, puta, cara, nota 10. Às vezes a gente faz coisa a mais no carro e não cobra porque é cara decente, cara, nota 10. E é isso que a gente quer na oficina mecânica. Parceiros. Não for parceiro, irmão, pega seu carro e hasta la vista. Obrigado, gente. E até o próximo vídeo aí. Padrão Safety Car. Valeu.